A vida é uma e indivisível, e ela se manifesta através de tudo e através de todos e está no meu centro. Eu sou um ser eterno no caminho do desenvolvimento sem fim e vivo na fé de que existe uma presença, um poder maior do que eu que me nutre e me apoia de maneiras que eu nem poderia imaginar. Eu sei que esta presença é onisciente, onipotente e está sempre onde eu estou. Não há nada a temer, pois a luz expulsa toda a escuridão, da mesma forma que o amor pelo bem vence todo o mal. Agora o meu conhecimento do bem supera todos os estados negativos. E eu direciono o raio de luz de Deus sobre os meus medos e eles evaporam. O amanhecer, a luz e a sabedoria aparecem, e as sombras, os medos e as dúvidas desaparecem. Agora, neste momento, eu perdoo a todos completamente e eu sou livre. Eu sei que o amor divino me guia, me cura e me protege e abre o meu caminho para mim. E eu entro agora no reino divino. O meu corpo é o templo do Deus vivo e é puro, íntegro e perfeito em todas as suas partes. Toda a atividade da minha mente e do meu corpo é controlada pela sabedoria e ordem divinas. A energia cósmica doadora, revigorante e rejuvenescedora está agora trabalhando em mim. Todo meu ser está preenchido com energia, vitalidade, poder e força. Todos os dias eu me torno mais saudável, vital e feliz. E as minhas baterias psíquico-espirituais são carregadas agora com o poder revigorante do Espírito. Eu sou preenchida com o amor e a sabedoria de Deus. A paz e a harmonia preenchem a minha mente e o meu coração. Eu amo, ouço e vejo a verdade. E a verdade que Deus é o amor. E o amor de Deus me cerca, me protege, me carrega. Eu penso certo. Eu penso sobre a sabedoria e a providência divina que me guiam por todos os meus caminhos. A minha mente é a parte da mente perfeita de Deus que é imutável e eterna. Eu escuto a voz de Deus, que é a voz interior da paz e do amor. Eu sou cheio de entendimento e sabedoria, em equilíbrio mental e espiritual. Tudo que é opressivo está me deixando agora, e eu vivo em paz e em liberdade. O Espírito vivo em mim é a presença infinita da cura. Eu encarno agora a perfeição de Deus e a ideia de saúde perfeita preenche o meu subconsciente. O poder curativo do Espírito flui através de mim como harmonia, saúde, paz e perfeição, e o seu amor curativo vive em cada célula do meu corpo. A inteligência infinita que criou o meu corpo sabe como curá-lo
e eu agradeço pela cura que está ocorrendo agora. O oceano infinito da vida, do amor, da alegria, da verdade e da beleza flui harmoniosamente e pacificamente através de mim. E ele me vitaliza, limpa, cura e transforma todo o meu ser. Eu dissolvo em minha própria mente e na mente dos outros qualquer pensamento que o que é meu possa ser negado a mim. O que é meu vem para mim pela lei certa do Espírito, e na minha percepção clara da verdade eu dou boas-vindas a isso. É o meu direito divino ser suprido com todas as coisas que o Criador colocou à disposição dos seus filhos. O poder que cria e sustenta tudo está agora criando tudo o que é necessário para a minha felicidade, para a minha cura, a minha paz e a minha prosperidade. Eu sei definitivamente que todas as condições negativas do passado foram eliminadas da minha consciência. Eu não penso mais sobre isso, nem vejo e nem acredito que isso tenha qualquer efeito em minha experiência. Ontem não é, amanhã não é, mas hoje, brilhante com esperança e cheio de promessas, é meu. Agora, eu recebo meu futuro glorioso e vivo em antecipação alegre do melhor. Todos os pensamentos maravilhosos que eu penso agora afundam no meu subconsciente, e eu sei que quando chegar a hora, eles aparecerão como harmonia, saúde, paz, estados, experiências e eventos. Eu troco o medo e a falta pela liberdade em Deus e pela vida em abundância. O Cristo em mim ressuscitou. O fluxo da paz divina flui através da minha mente e do meu coração, e eu descanso nos braços eternos da sabedoria, da verdade e da beleza. Obrigada por assistir, muita paz, muita luz e até o próximo vídeo.